TikTok se consolidou como uma importante plataforma de publicidade, de campanhas publicitárias, sobretudo em razão de uma grande eficiência em comparação a outras mídias, a outras plataformas, segundo uma pesquisa realizada pela Nielsen, a pedido da própria plataforma, a obediência das peças publicitárias vinculadas no aplicativo pode ter até 70% superior de retorno médio em outras mídias digitais, ou seja, ele pode performar 73% a mais em vendas ou em cliques do que a mesma campanha postada no Instagram ou no Facebook, 80% superior em relação às mídias offline. Então, imagina você fazer uma campanha de outdoor na sua cidade ou mesmo um anúncio de um jornal local e fazer no TikTok. O TikTok apresentou 80% de superioridade na eficiência de resposta. Talvez valha mais a pena fazer um baixo investimento no TikTok. O estudo também constatou um crescimento de 80% em retorno sobre investimento em publicidade em um ano. Ou seja, a quantidade de pessoas que ou marcas que investiram em publicidade em 2021 para 2022. Em 2022, houve uma maior frequência das marcas dentro do TikTok. Essa continuidade de ativações referente às suas empresas, às marcas e produção de conteúdo específico para a plataforma. Olha só o que Daniel Paz, líder da Nielsen, fala. O estudo permitiu mensurar a performance do TikTok como plataforma de mídia e entender como sua execução contribuiu para a geração de vendas de forma mais eficiente. O relatório também destacou a relação entre a plataforma e a experiência de compra deste usuário. Cerca de 80% desses usuários do TikTok no Brasil afirmam ter enxergado confianças nos vídeos que assiste dentro desta plataforma. 85% deles confirmaram terem pesquisado por produtos que foram apresentados em vídeo. O TikTok tem se mostrado uma ferramenta não só para aumentar a exposição das empresas e das marcas. Segundo Gabriela Comazeto, Head de Soluções Globais de Negócios do TikTok para a América Latina, as empresas estão percebendo essa tendência. Estamos observando o crescimento de 151% no número de anunciantes na América Latina. Ainda há um enorme potencial para se explorar pelas marcas, pelas empresas, sobretudo quando tem presença continuada dentro da plataforma. Inclua o TikTok nos seus planejamentos de comunicação e mesmo comece a fazer produção para esta plataforma. O conteúdo no TikTok é extremamente relevante e traz a você muitos cliques, muitos seguidores e também vendas. Bora digitalizar? Dá um joinha aqui, curte. Quando você faz isso, você ajuda a comunicar esse conteúdo. Até o próximo vídeo. Levin, integrar, inovar e acelerar o seu negócio. DPO Net, democratizando a LGPD. Telecontrol, o melhor software em gestão de pós-venda do Brasil. Breda Sistemas, tecnologia a serviço da sua empresa. Cristo Rei, um aprendizado que faz brilhar. Life Empresas, com a sua empresa sempre. 2DCB, nascemos designers, crescemos comunicadores. Assim, Associação Comercial e de Inovação de Marília. Amigas do Lar, a mãozinha amiga que você merece. Pierucci Estúdio, produção de áudio publicitário. Farmácia Nossa Senhora de Fátima, a sua farmácia de Marília que entrega na sua casa. Ligue 3433-0089. Três lojas em Marília. C&M Corretora de Seguros. Seguro só com corretor de seguros. Contar com a Maria Brasileira para a limpeza da sua casa ou empresa? Isso facilita. Grupo SM3, qualidade em mídia exterior. Vestibular FATEC é aqui, na FATEC Pompeia Sunji Nishimura. Chácara dos Coqueiros, o conforto e a natureza ao seu alcance.